Salve galera, beleza? Te ensinaram a desmontar forro de porta? Aonde que você pode puxar? Aonde que você não pode puxar? Aonde ficam os parafusos? Quais são os macetes que tem? Não te ensinaram? Se liga nesse vídeo aí que você vai aprender agora. Vamos lá, a gente tá com Honda Fit. Olha, forro. Aqui eu tenho um parafuso de cara. Já me mostra. Aqui dentro eu não tenho nada. Aqui eu não tenho nada, certo? Então a primeira impressão é que eu tenho só aquele parafuso ali, certo? Então se eu tirar aquele parafuso e puxar o forro vai sair. Não, certo? Se olhar bem, ó, um parafuso aqui, certo? Se aqui não tem nenhum parafuso, aqui também não tem, a parte dos vidros não sai, então essa peça aqui, ó, vai sair, certo? Então como que eu vou tirar essa peça? Com a espátula de plástico. Então eu posso começar por essa presilhinha aqui embaixo, destravo ela, venho aqui em cima, ó, já puxo um pouquinho com a mão aqui, ó, e venho destravando ela, ó. Coloco minha chave aqui, ó, ela vem destravando todinho, ó, certinho. Aqui eu não puxo, ó, eu trago pra cá, porque ela tem essa beirada aqui, ó, certo? Se eu quebrar essa beirada aqui depois, se eu quebrar ela, na hora que eu pôr aqui, isso aqui vai ficar assim, ó, vai ficar solto, entendeu? Então, retirei isso aqui, ó. Deixo ali no carro, beleza? Então, tem um parafuso aqui e aqui eu tenho que achar um parafuso. Tem um parafuso aqui, ó, porque eu puxo e ele tá firme. Aqui não tem parafuso, ó, certo? Ó, não encontrei parafuso, mas pode caçar que você vai achar parafuso, ó. Olha onde que ele tá aqui, ó. Tá escondidinho atrás dos fios, beleza? Então, vamos lá, então. Tirei o de cá, pego os parafusos, coloco ele aqui embaixo. Agora eu venho aqui embaixo, não tem parafuso nenhum. Coloco a minha espátula de plástico, venho chegando até as traves, consegue a força. Isso, ó, de 15 em 15, de 20 em 20 centímetros. Tem uma presilha. Você chegou, a espátula nela, ela sai tranquilo. Certinho? Ó, destravou. Puxa o forro pra cima. Pego a maçaneta, viro ela. Coloco ela pra dentro. Venho aqui dentro. Fica aqui, ó. Nesse conector, ó. Aperto. Mano, o fio aqui vai dar pra ver. Aperto a trava dele, certo? Desligo ele, certo? Puxo ele pra cá. Central de vidro tá engatada também. Não tem como eu tirar esse forro se eu não tirar essa central de vidro. O cara que colocou, é errado fazer isso, entendeu? Porque quando eu desligo essa central, ela vai desprogramar. Depois eu tenho que programar ela de novo. E o cara que fez essa instalação passou o fio por fora. Você tem que passar o fio por dentro. Beleza? O certo desse cara, só corrigindo aqui o que eu falei, que às vezes muita gente fala, ah, Maunida, tá falando mal do cara que fez. Não, cara, não tô falando mal. O certo é que, ó, o chicote, essa central de vidro, ela fica aqui, ó. Ó. Conectei ela, eu vim cá e parafusar ela aqui. O certo é ela tá lá dentro do carro, não é ela tá na porta. Mas esse é outro caso. É, mas já que ele pôs aqui, o certo é ela ficar aqui, ó. Então eu tenho, ó, todo o chicote aqui, esse chicote vai passar no forro. Então eu tirei esse chicote aqui e voltei, o forro sai. Não, o que ele fez? Ele passou o fio por fora do forro, entrou dentro do forro de novo e escondeu a central aqui. Entendeu? Então ele matou o cara para tirar o forro. Uma coisa tão simples de tirar, é depender da pessoa aqui. Ela vai desligar a central, depois os vidros vai parar, ela tem que programar, ela tem que cortar fio, às vezes ela corta o fio aqui e depois não sabe onde que emenda, entendeu? Então tem que tomar cuidado com isso, olhar sempre o que vai fazer e o que não vai. A maçaneta, como eu falei, não precisou retirar, mas se precisar retirar, é só você empurrar essa travinha para fora, tirar ela, puxar o cabo e ela sai. Mas isso que a gente não vai precisar. A gente vai tirar o forro agora aqui
e vai ver como que a gente vai ter acesso a esse amassado. Beleza?